Bom, pessoal, a gente tá aqui com o Ricardo Alves, o Chicletão. O famoso por causa daquele Fusca azul dele lá, que é terrível. Uma nova categoria aqui com um TTB, coisa mais linda o carro. E conta pra gente um pouco das diferenças desse carro pro Fusca, do que você tá aprendendo aí nessa categoria. Boa tarde, amigos Autodynamics. Primeiramente, eu venho agradecer o Rodrigão, o meu parceiro aqui de marca, firme e forte com nós aí sempre, né? A categoria hoje mudou bastante, né? Eu ando com o Fusca 1600 cilindrada e mudando agora para um carro com aproximadamente uns 1000 cavalos, né? Uma categoria diferente. E é meio assustador, viu? É meio assustador porque o coice é muito diferente do que o do Fusca dá, viu? Estamos aprendendo cada dia aí como soltar a embreagem, como carregar, como largar, como segurar em alta, a hora de abrir um paraquedas, e assim estamos evoluindo. Então tá sentindo um pouco a diferença de força, né? De receber toda essa força aí do carro na... É, bem diferente, né? Pular de um 3 aí, a gente conseguiu entrar uns 5, 6, só que tivemos probleminha com a turbina, mas coisinha besta que a gente já tá resolvendo pra vir mais forte na próxima etapa, né? Muito show, então. Obrigado, Chicletão. Parabéns. Obrigadão, aí pela Autodynamics. Pela prova. Tamo aí, firme e forte. Valeu.